E aí, fala pessoal, Sonic BR falando e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô aqui com um vídeo comparando as versões mobile de Sonic Mania. Então, vamos logo começando aqui pela versão da Netflix, a Sonic Mania Plus. Então, bora pro vídeo. Já tô começando aqui confirmando modo mania. Vou escolher o Sonic e o Tails, Sonic e o Tails. É, o Sonic e o Tails na Green Hill, é melhor, melhor. Então já tô aqui na Green Hill. O interessante dessa versão é que ela parece mais com as versões de console, tá ligado? Parece que é meio que tipo um port das versões de console, só que pra celular, pra quem tem assinatura da Netflix. Eu achei um bagulho bem interessante o que eles fizeram, o fato de eles terem colocado, fez essa parceria pra fazer o port do Sonic Mania, e ficou muito da hora. Então pessoal, a gente acabou de passar a primeira fase. Agora a gente vai jogar mais essa fase para depois a gente ir pro outro Sonic Mania, o Sonic Mania Android. Yeah.
Caraca, agora é Def Egg. Então, pessoal, passamos o ato 2, agora a gente vai pro outro Sonic Mania Mobile, que é a versão Family. Então, pessoal, já estamos aqui na outra versão do Sonic Mania para celular, o Sonic Mania Android, que é uma versão fanmade feita por fã lá em 2020. Se não me engano, eu já gravei um vídeo aqui no canal sobre essa versão, então bora aqui para gameplay. É bem diferente do Sonic Mania que a gente jogou e do Sonic Mania original, então aproveitem a gameplay. Ele é só um pouquinho bugado em comparação ao outro Sonic Mania. E pelo que eu me lembro, esse Sonic Mania, o Sonic corre um pouco mais devagar, mas parece que eles aumentaram a velocidade dele. Como vocês podem ver, ele tá correndo mais rápido. Too slow!